Pessoal, mais um dia, graças a Deus. Hoje temos muita dica aqui, incrível. Dica de parte elétrica, dica de motor, moto que não... Rapaz aqui me achou pelo YouTube, disse que a moto dele não passa de 20 por hora. Hoje a gente vai resolver esse problema, sério, entendeu? Sua moto vai andar muito agora, hein? Depois se Deus quiser. Tá aqui, ó, motinha dele não anda nada. Tá aí, ó, não sei o que houve aí. Problema sério, tá? Rapaz colocou uma mangueira aqui, ó. Então bora ver aí, tá bom? Bota assim, pode botar assim, filho. Ela bota às vezes quando ela quer. É a vontade dela. Bem, não pode ter nenhuma entrada de ar aqui, certo? Não, aqui. aí eu tirei, como é que fala? Tava dando... Aqui. Esse cachimbo aqui, você tá com medo de entrar água, certo? Não, tava dando a centelha... Ah. Tava falhando assim. Ô, meu filho, ele já botou, ó, ele botou a mangueira aqui já pra jogar gasolina direto. Tô brincando, isso aqui é uma proteção. Mas existe um método aí que você não precisa colocar isso não, tá? Que não entra água de maneira nenhuma. Eu sei que realmente tá vendo muita enchente aí, mas tem aí um procedimento também. Primeira vez que eu vi. Eu acho que ele tá com medo mesmo, de verdade. Tá. Porque, não, ele tá certo. Se bater água aqui, a moto morre. Ele tá certo. Tá falhando muito sua moto. Tá falhando muito? Liga ela pra gente aí, quero ver. Tô curioso, quero saber qual é o problema. Morre também quando, tipo assim, se eu der um... Opa, balancinho, tem que regular, já vi logo que tem um barulhinho aqui. Estourando aqui também, bum. Vai. Ó, um balancinho tá muito bom não, tá? Tá vendo aí? Puxa o jogador dela, ela liga. Vai. Posso falar o que tá acontecendo? Me liga aí. É o seguinte, seus balancinhos tá batendo muito, certo? Tá mais ou menos dessa altura aqui. Então, se os balancinhos estiver alto assim, não consegue abrir a admissão escape e a moto rateia, tá? Rateia muito. É o balancinho, tem que regular ele. Não está abrindo as válvulas, admissão escape. Tem que regular aqui para poder abrir para a moto contar, funcionar normal. Senão ela fica fraca. Você pode observar que você às vezes sente... fraca. Tá fraca, não tá? Então, a moto tá fraca. Não é normal dessas motos, essa moto é torcuda. Então, daquele menino ali a gente regulou, ó. Aquele menino lá. Show de bola. Fizemos um motorzinho dele. Então, eu já andei com outras motos dessas daqui e ela é bem torcudinha. Você pode ver, a varetinha. Olha lá. Então, ó, pra ficar boa essa moto aqui, tem que, ó, tudo bem, regular os balancinhos aqui, colocar solão de freio aí. Primeiro é regular os balancinhos. Aí depois a gente parte pra outro problema se tiver, tá bom? O Caio vai fazer isso aí pra você aí. É barato, tá bom? Você me achou pelo YouTube, não foi? Foi, meu. Isso aí. Tu mora onde você? Eu moro ali em Santa Cruz da Serra. Ih, já morei em Santa Cruz da Serra. Não, é bom. Quitativa. É. Morei ali, Quitativa. Tem até o Tininho que, né, ele tem oficina de moto ali também. Gente boa. Ó, do rapaz ali eu regulei, ó. Sua moto tá fraca ou tá andando normal? Tá forte? Fiz o motorzinho dele, ó. Tá aí, ó. Quiser jogar pra dentro, Caio, pode jogar, tá? Ó, jogar pra dentro. Primeira coisa aqui, tira a tampa. Tá bom? Deixa eu ver se eu tenho, acho que eu tenho 0,25 a lona, tá? Primeiro a gente vai botar normal. Eu queria também trocar o CDI dela. Botar um de 150. Mais forte. Pra cortar. Melhor. Fica mais veloz. Porque ela é 125, tá né? Muito. Não é 125? Ela quando ela chega numa certa limitação, ela tipo como que flutuasse válvula, ela para. Entendi. Ela tipo, como que ela não subisse mais giro. Tipo, porque mas nem corta nem nada. O CD dela é pequeno. A gente vai botar um CD aqui da 150, principalmente o de start. O CD do start da 150, ele é mais veloz. A moto que tem start é diferente. Você pode ver que se você botar o arranque na 150 aí, certo? De kick, se você botar start, muitas das vezes não pega não, tem que mudar o CDI, tá? Então a centelha é mais forte. Então já aconteceu isso comigo já, tá bom? Então a gente vai jogar lá pra dentro aí, a gente vai dar uma geral. E aí, Caio, tô curioso, hein? Quero saber qual é o problema aí, hein? Renato, uma coisa eu sei, gasolina CD ele dela não tem original. O que é? Uma coisa eu sei, gasolina ele não tem não. Pelo amor de Deus, não tem gasolina não? Balança aí. Rapaz! Esse cara tá andando no cheiro. Meu filho! Ele tá andando no cheiro. Meu filho, uma das coisas mais importantes do mundo, colocar gasolina. Bem, tô curioso, quero saber aí o que houve aí. Caio, pode trazer aí a chave 10 aí, L. A gente vai remover a bobina aqui para dar espaço para tirar, certo? Isso aqui é uma dica simples e fácil, tá, pessoal? Vocês dão uma olhada aqui no balancinho aqui. A gente vai botar uma guarnição nova aqui, tá vazando, certo? Aqui. Aqui são 2 parafusos na tampa, certo? E tem o catalisador também, que a gente vai remover. Isso aí é coisa simples, tá bom? E aí, Caio, conseguiu aí? Tô curioso, quero saber o que houve aí.
Sem jeito mandando E o no rapaz aqui também tá curioso, tá, ó? Né, ó? Tá curioso o menino aí, ó. Curioso. Vamos ver aí. braço. Sem jeito mandando no braço. Bem, vamos ver agora como é que tá os balancinhos. Botei no ponto já. Colocou no ponto? Bem, tem que botar no ponto aqui, tá, pessoal? Ó, tá aí, ó. Ponto P. O cara botou no ponto aqui, tá vendo? Ó, bolinha pra cima. Aqui, ó, no T aqui, certo? Vocês rodam com a chave 19 aqui. Tá aí, ó. Tô curioso. Quero saber qual o problema aí, tá? Bora ver aí. Tá? Ó, aqui mesmo você já escuta o barulhinho, certo? A rodinha do menino parece que tá boa. Pelo amor de Deus, olha aqui. Vai. Aqui. Tá batendo Rapaz, muito. como é que esse menino tá mandando desse jeito? Aqui, ó. Ó o barulho aí. Isso aqui, pessoal, a moto não desenvolve, certo? Bem, admissão razoável. Mas a escape, terrível. Deus me livre. E detalhe, isso aqui a moto não desenvolve. Por quê? Porque não abre a admissão escape, entendeu? Então, tem esse problema sério aí, tá? Ó, quer ver? Vou até dar uma dica aqui, importante. Chega aqui, Caio, por favor. Essa dica aqui é para as pessoas que estão pensando na mecânica. Ó, se um dia você tiver uma moto aí, que você trocou o disco de embreagem, trocou tudo, certo? Ó, vocês estão vendo aqui, comido? Olha aqui. Ó, comida aqui. Isso aqui também a moto não desenvolve, porque não abre admissão, escape, não desenvolve. Se agora chegou o rapaz aí com uma bis aí, 125, havia trocado várias peças, né? Disco de embreagem, transformou a moto de injeção, né, dele, colocou um carburador. Você vê como é que, no entanto, quando ele chegou aqui, estava todo comido, esses carocinhos, ó, esses carocinhos aqui, tá vendo? Então não abre as válvulas, certo? De admissão escape. Então a moto não passava de 20 por hora. Então o rapaz entrou no desespero, já não sabia mais o que fazia, queria vender a moto. E no entanto era isso aqui. Outra coisa também, isso acontece também com moto varetinha também. 99, ó. Isso aqui é uma árvore de comando da 99, varetinha. A varetinha ela é dupla, certo? Também, se esse caroço aqui tiver comido, as válvulas, ó, fica assim, lá no balancinho. Ela não desenvolve também. Ela abre pouco. Então, chegou um rapaz aí que também com uma 300. Deixa eu ver se tem algum aqui para dar uma dica. Ah, tá aqui, ó. Isso aqui é da Twist, tá bom. Mas o do rapaz já não tinha esses carocinhos aqui não. Trocou o disco de embreagem e nada, a moto não desenvolvia, certo? No entanto, estava comido isso aqui, ó. Então aqui que era o problema. A moto do cara, uma 300, não passava de 70, certo? Então essa dica aí. Então a gente vai regular aqui. A regulagem aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Na escape aqui é 12 centésimo, aqui é 8 centésimo, certo? Se caso você não tiver a paletinha, vocês podem regular com uma gilete, certo? Só que a gilete é 9 centésimo, porque não pode, não desenvolve, certo? Ó, isso aqui para regular é simples. Cai, segura aqui para mim, por favor. Ó, isso aqui, para vocês regular isso aqui, vocês têm que afrouxar primeiro essa porca aqui. Ó, porquinha 10 aqui, ó, tá vendo? Quando vocês afrouxam ela, ó, chega bem perto, Caio. Ó, vocês afrouxam ela primeiro. Bota o dedo aqui, segura o parafuso e vem aqui. Ó, tá vendo aqui? Aí vocês vão vir, vão rodar para poder o parafuso entrar. Ó, que é o do meio. Vai entrando. Até vocês perceberem que sumiu essa folga. Quando sumir, aí que vem a hora da regulagem. Vocês podem botar uma gilete, moto que você tá no ponto. Tá chegando, tá chegando. Então eu tô afrouxando aqui. Ó, tô afrouxando esse aqui e tô apertando do meio. Eu tenho um aparelhinho, né? Que regula, né, Caio? Tá guardado. Ó, sumiu. Chega perto, Caio. Ó. Bem pertinho. Ó. Tá vendo aqui? Ó. Bem pouquinho mesmo. Se quiser aproximar mais um pouquinho, vocês podem aproximar. Vocês vão sentir no dedo. Ó. Enforcou. Não pode estar enforcado. Senão a moto também custa pegar. Então volta um pouquinho. Chega mais perto. Volta um pouquinho. Ó. E aperta a ponta. Volta um pouquinho esse aqui e aperta. Ó. Vai ver. Ó. Chega mais bem pertinho, Caio. Ó, tá vendo aqui? Aqui, só aqui já dá pra sentir que a moto já desenvolve bem, certo? Quando vocês acabarem de colocar a gilete aqui, que ela é 9 centésimo, aí vocês podem vir aqui agora e chegar aqui e apertar, ó. Ó. Vem com a giletinha. Ó. Ó. Sentiu? Rapaz, ficou um luxo, Ó. senti. Agora, tomara que a árvore de comando dele não esteja comida, certo? Tá aí, ó. Esse aqui também precisa dar uma regulagem, ó. Pouca coisa. Ó, não tá tão ruim não, tá? Esse aqui tá bom. Ó. Chega mais perto, Caio. Ó. Tá vendo aqui? Ó, mesmo procedimento. Vocês vêm aqui, afrouxa
esse 10 aqui, o rapaz tá olhando ali, aponta pra ele. Ele nunca mais vai pagar ninguém pra fazer isso. Vocês vêm aqui, dá uma apertada, ó. Vocês vão apertando e vão testando, ó, até acabar essa folga aqui. Pode também botar uma gilete ali, tá? Ó, você pode ver que tá pouquinho, ó. Mais um pouquinho. Ó. Agora foi. Foi demais. Aí vocês voltam. Volta um pouquinho só. Volta um pouquinho só. Ó. Ó, ficou no ponto. Perfeito. Aí. Coloca uma gilete lá que é 9. Eu tô regulando no tato aqui, certo? Depois que vocês regularam, vocês vão segurar com esse aqui e vão apertar com esse aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui? Vocês vão apertar, ó. Tá vendo? Ó. Segura aqui, esse de cima, e aperta. Ó como é que é fácil, hein? Ó. E aperta. Ó. Bora ver agora. Uma folguinha pequenininha, tá vendo, Caio? Uhum. Perfeito, ó. Perfeito. Quase você não escuta o barulho, tá bom? Isso aí, ficou show. Agora esse aqui de novo. Esse aqui também ficou perfeito, tá vendo aqui, Caio? Uhum. Ó. Mas você pode observar que você sente ainda Um barulhinho pequeno. Pouca coisa, entendeu? Então, ó, vem aqui, ó, vou dar mais um aperto mínimo, ó, chega bem pertinho, mínimo, ó, pouquinho de nada, ó, e vou apertar, ó. Perfeito, cara, aqui, ó, não escuta um barulho, ó, tá vendo aí? Uhum. Isso aí. Pessoal, tá aí, ó, tá bem regulado. Bem, aqui, só coloquei um parafuso aqui, né? São 2 aqui, só para fazer um teste, para ter uma visão. A gente vai ver se está subindo óleo, certo? Aqui, ó, aqui. Bem, vou aproveitar. Esse carburador a gente vai dar uma regulada nele, certo? Não pode esquecer de colocar aqui, ó, senão dá entrada de ar, esse bichinho aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó. Se tiver um rasgozinho aqui, vocês cortam, coloca. Ou vocês podem também cortar aqui e botar um parafusinho, não tem problema não. Mas tem que estar tampado isso aqui, tá? O CDI dele a gente vai botar o meu ali para fazer um teste, certo? Que é um pouco mais forte. Ó, vou mostrar para você. Vou mostrar para você a regulagem de um carburador, tá? Perfeito, tá aqui, ó. Ó, carburador regulado é assim, ó. Liga pra gente aí, segura aqui pra mim, Caio. Ó, e olha que essa moto aqui é só pra gravar vídeo, tá? Ela fica só parada. Isso. Fica parada essa moto. Ó. Olha a força que tem essa moto, hein? Incrível. Olha a lenta dela. Ó. Perfeito. E câmbio original, hein? Esse Tudo motor, original. eu fiz esse motor porque ficou parado há muito tempo essa moto, certo? Tem uns anel colou. Essa moto aqui ficou parada há 15 anos. Aqui, ó. Só pra gravar vídeo. Agora a gente vai tirar o CDI aqui, cara, e a gente vai botar na moto dele, certo? Uhum. O CDI dela fica aqui, ó. Esse CDI aqui é o CDI de start, do qual ele tem muita força, tá? Esse aqui. Ó, tem que ser esse código aqui, ó, tá vendo? Ó. Isso aqui é para modo de start, então ele tem mais força. Esse daí é 750. De start, tem mais força. Aqui, ó. Várias pessoas já chegou aqui com essas motinhas aqui, 125, né? Um senhor de idade uma vez chegou aí, queria subir um morro com a mulher dele, a moto não tinha força. Então quando eu coloquei um CDI desse, eu vou te falar uma coisa, a força é muito maior, certo? A gente vai ligar a moto aqui agora para ver se está subindo óleo, entendeu? E torcer para que a árvore de comando esteja tudo ok. E Bem, se... a gente vai ligar só com a gasolina do carburador, tá bom, Caio? Se ela ligou, né? Porque tava sem gasolina. Se ligar, não sei nem se ela vai ligar. Deixa eu ver se ela vai ligar. Essa moto aqui para pegar tava um custo, hein? Ó. Tá subindo óleo, cara. Ó, barulhinho é esse aqui, ó. Parou o barulho, tá? Ó. Parou. Ó, esse aqui é o catalisador. Bota aqui no meu dedo, Caio. Vou tirar o dedo, hein? Ó. Tá vendo? Catalisador. Ó, tá vendo aqui? Parou o barulho, tá subindo óleo. Tem barulho nenhum. Ó. Tá vendo aí? Olha a lenta da moto. Esse motor tá subindo. Ó a lenta da moto, hein? Você vê a diferença, hein? Ó. Olha a diferença. Você pode ver que se você acelerar, você vai sentir uma força maior. Acelera lá pra gente. Deixa ele acelerar. Ó.
Caraca, outra coisa, velho. É outra coisa? Outra coisa aqui. Ó, aí. Então, Outro, filho. ó. Olha pra mim. Era isso que tá deixando essa moto fraca. Tá bom? Até é doido, mano. Ficou forte ou não ficou? Totalmente, essa moto tava muito manca, tava falando. Não tava muito fraca? Tá, isso aí. Vai sair caro. E detalhe, hein? Aqui, ó. Não tem gasolina aqui, ó. Só tá andando com a gasolina daqui, ó. Aham. Ó. Tava sem gasolina. Ela não Isso aí. tem, não tem. Ó, lenta. Vai andar no cheiro agora, tá? Porque isso aí também, ó. Folgado faz beber muito, tá, pessoal? É Muito. tava bebendo Tá aí, ó. muito. Até agora a moto não morreu. Tá aí. Cadê? Ela morre? Não morre, tá aí, ó. Eu botei 10 real, ontem. Aí. Olha, calma aí, uma coisa que eu preciso. Ela tá com pouco óleo. Vem ver. A tampa tá aberta e não tá saindo óleo não. É, tá com pouco óleo mesmo. A gente vai ver isso aí, tá bom? Aí, ó. Ó. Detalhe, hein? Até agora não morreu não, hein? Aí. Ó. Aqui, ó. Só pra esse pouquinho aqui de gasolina, hein? Você viu o tanto que tá ligado. Deixa eu ver se ela vai voltar. Voltar a tampa? Não, pra você fazer esse teste do corte... Ah, depois de fechar. É, depois de fechar, tá bom? Tá aí, ó, pessoal. Moto realmente. Ah. E detalhe, quando você chegou aqui, você dava 1000 quicadas, não era? Pô, 300, filho. 300 mil quicadas, isso aí. E nada. No pedal aqui. No pedal aqui, ó. pedal aqui. Tá, isso aí. Então, pessoal, segue essa dica aí, tá? Balancinho muito desregulado, realmente a moto não desenvolve, ela não dá uma lenta perfeita, porque ela não abre as válvulas de emissão escape, entendeu? Então, muitas das vezes a pessoa pensa que é carburador, pensa que é isso, que é aquilo, mas não é. Simplesmente essa regulagem aqui, ela é muito importante. Então aqui vocês colocam com 12 centésimo, ali é 8, ou usa uma gilete, entendeu? Pode ser usado nos dois, não tem problema. Só que ela é 9, a gilete, também não tem problema. Aqui a gente regula no tato, certo? Com o passar dos anos, vocês vão sentir, assim, ó. Vocês vão sentir, entendeu? Com o passar do tempo, né? Entendeu? Às vezes aí, com 15 dias, um mês regulando aí, você, na terceira regulagem você já fica um craque já, tá? Vocês podem até treinar, é uma coisa simples e fácil. Então agora a gente vai agora conferir o óleo, tá? Ver se tá tudo ok, certo? E ele vai dar uma volta depois com o meu CDI. Bem, chegou a hora da verdade, certo? Tô curioso, liga a moto pra gente aí, tá, Caio? Quero ver aí. Já trocou o óleo, tudo bonitinho, certo? Entendeu? Solta aí pra ver a lenta. Meu Deus do céu, perfeito. Meu filho, isso vai sair caro. Ó. Caio, é o seguinte, dá uma volta na moto. Tá aí, ó, a moto pega mais rápido. Era 300 mil quicada pra pegar, tá aí, ó. Olha lá. Quer você mesmo andar aqui nessa rua? Vou andar. Deixa ele andar até o final e voltar. Deixa ele andar primeiro. Rapaz, agora vai dar uma volta, hein? Quero ver, hein? Vai lá, dá uma volta aí. Lá vai, hein? Pelo amor de Deus, agora a moto tá andando, hein? Chegou até a empinar. Aí. Ó. E aí, como é que tá? Tá top. Tá show? Ficou melhor? Tá melhor, pô. Não ficou mais forte, não Com ficou? certeza. Com esse CDI? Então tá aí, ó. O tiro sobe mais. Ó, CDI não vou nem te cobrar, tá? Uhum. A gente vai abaixo de troca aí, tá bom? Aí, graças a Deus. Agora traz aí pra gente trocar a lona de freio, tá bom? Vamos terminar aí. Bem, consegui arrumar um CDI pra ele, certo? Aí. Esses dois aqui realmente não tá muito bom. Esse aqui é o dele, olha a diferença. Ó. Ô, rapaz, ô. Devagar, calma. Você viu que ela tá com giro forte agora, né? Ela tá cortando, ela tá... Isso aí. E aí, Caio, como é que ficou aí? Deu aí? Eu tive que botar uma 0,25, mas coube aqui. A outra não coube, não? Não. Cadê? A outra não coube, não. A outra... Ah, eu entendi. Você botou a 0,25, isso aí. É. 0,25. Porque essa é mais encorpada, né? Deixa eu ver aí. Uhum. Quer dizer que a outra não ia dar freio de jeito nenhum, né? Não. Então vocês botam aí 0,25, tem 0,50, coloca lá. Dá uma dica aí, tá, pessoal? Cubo gasto. Então aí bota aí a lona 0,25, isso aí. Tem algumas que pega até 0,50. Eu acho que se botasse 0,50 Outro detalhe também, aqui... tem que explicar aí, tira aí. Vocês raspam isso aqui, tá? Eu passei uma lixa aí já. Aqui é assim, ó. Porque tem umas que tem uma beirada alta aqui, certo? Beirada alta. Então você precisa remover, entendeu? Aí, ó, tá fundo aqui, tá vendo? Então é isso aí. A motinha agora vai ficar 0.
Pessoal, vou dar uma dica aqui muito importante, certo? O rapaz aqui, ó, havia passado em outro mecânico, não sei o que houve. Não precisa falar o nome, não. Quanto cobraram para alinhar? R$1.000. R$1.000? R$1.000. Meu Deus do céu. E simplesmente eu caio aqui, acertamos a frente, certo? Essa moto aqui tava com a frente torta. Agora tá tudo ok. Isso é uma coisa que vocês podem fazer em casa. Chave 12 aqui, 12 aqui. Vira aí, Caio. Ó, chave 12 aqui, aqui. Approchou esses 4 aí, levanta a moto. Segura um aqui com a perna, certo? E vem aqui, ó, e dá uma batidinha. Ou pra cá ou pra lá. Se tiver torta pra lá, você vai ter que dar um tapa aqui. Se tiver torta pra cá, você vai dar um tapa cá. Isso aí, pronto. Eles estavam condenando aí a linha. o quadro. Tá aí, ó. Estavam condenando o quadro. Condenaram o quadro da moto? Condenaram o quadro da moto. Pessoal, tá aí, ó. Aqui a gente trocou a guarnição, regulamos o balancinho dele, que estava realmente muito folgado. A moto não desenvolve, bebe muito. Lona de freio 0,25, certo? Óleo, tá aí. E o CDI também, tá? Porque o CDI do menino é esse aqui, ó. Ó, colocamos o CDI de 150, ó, que é o mesmo da minha moto ali, ó, vermelhinha. E outro detalhe, o rapaz deu uma volta na moto e a moto tá o quê? Voando. Zero. Então é a dica aí pra ajudar vocês, tá? Incrível. Pessoal, estamos aí, ó. Opa, chegou mais um freguês aqui, gente boa. Estamos aí, ó. Essa motinha aqui é boa. É uma Lander. É uma Lander. Muito boa. E aí, qual é o seu problema? O que que houve? Cara, eu acho Qual o sofrimento? Bom, acho que é o seguinte, o último profissional que mexeu aí na moto... Sei, aonde? Conta aí. Nesses 2 parafusinhos aqui... Pelo amor de Deus, espana. Ó, espanou. eu vou te falar uma coisa realmente muito importante, certo? Deixa eu ver como é que tá essa pastilha aqui. Muito gasta. Tá gasta. Bem, geralmente você tem que tirar a pinça, certo? Levar no torneiro mecânico. Ele vai sacar o parafuso. É aquele procedimento que nem muitas pessoas compram, aquele joguinho no Mercado Livre. Você vem e fura, né? Com a furadeira. Depois você vem, você tira ele, certo? Então, mas existe uma dica para tirar ele, tá? Não prometo que vai sair não, tá? Porque essa dica que eu vou dar aqui agora, né, vai fazer com que você não gaste muito dinheiro, certo? Não precisa tirar, levar na retífica. Ele cobra aí R$40 cada parafuso desse aqui para tirar. Detalhe, quando ele é sacado, estraga. Você tem que comprar outro, certo? Não tem jeito, tem que comprar. Então, você vai gastar aqui quase uns R$100 só para resolver esse problema, sem contar com a sangria, que também você vai ter que dar, porque você vai ter que remover. Então, a gente vai mostrar aqui uma dica incrível, certo? Eu acho que você nunca viu isso na sua vida. O rapaz não tentou outro procedimento, não? Não, negativo. Aqui eles... Caio, pega uma chave, parece que aqui é 5. Alien 5. Alien 5. É, só pra gente mostrar que realmente isso acontece muito. Então, essa dica é importante aí pra vocês aí que estão começando na mecânica, entendeu? É incrível, entendeu? Você pode ver que o rapaz tentou aí, ó. Vai. Peraí, deixa eu chegar pertinho, deixa eu ver. E tá muito comida. Tá comido, ó. Você pode ver, ó. Não tem jeito não, ó. Ei. Comido. Todos dois? Todos 2. Tenta tirar isso aqui, cara, o de baixo. Vai. Pode ir, pode forçar. Passou. Força. Tá parado. Todos dois, né? Ele tentou já de tudo, rapaz, né? Isso. É muito longe? Qual é a oficina mecânica que você foi? É longe? Olha, eu fui na oficina mecânica no Parque São José, lá onde eu moro. Ah, é? Tá bom, pode deixar que a gente vai aí. Tá bom? Bem, Caio. Pega a chave aí. T40. A dica é essa aqui, tá, pessoal? Ó. T40. Bem, vamos usar, Caio. Peraí. Catraca. Porque não pode forçar não, tá? Se possível, por enquanto vem cá. Segura aqui pra mim, Caio. Bem, esperança é a última que morre, mas morre, né? Bora ver aí. Bem, coloca aqui, Caio. Isso aqui é uma T40. T40, hein? Isso aqui serve pra cremalheira da 300, XRE, né? Que é a placa de partida, né? A Twist é a T30. Então vocês vêm aqui. Bem, ele tá gasto já, não tem jeito. Ele tem que ser removido. Então aqui eu não estou estragando nada, aqui eu estou tentando resolver o problema. Vamos ver se realmente vai dar para tirar ou não, tá? A gente vai ver aí, tá bom? A esperança é a última que morre. Mas morre.
Ai, foi. Rapaz. Pois, hein? E o cara tentou muito? Tentou, né? É, ele tentou bastante. Na verdade, ele tentou a primeira vez. Ó, e outra coisa, Isso aí. qualquer oficina de moto que tiver uma T40, você vai poder usar normal, tá? Isso aí. É porque essa chave aqui, ela tem uns cortezinhos aqui que ajuda a penetrar, certo? Ela consegue, entendeu? Né? Uhum. Então ela consegue. Vamos ver aqui agora esse aqui, ó. E foi também. Rapaz, Não é fácil não, tá? ficou um luxo. Rapaz, vou te falar uma coisa, essa oficina de moto aqui. E detalhe, primeira vez que você vem aqui, não é? Primeira vez. É a primeira Primeira vez vez, que eu né? venho aqui. Isso aí. Na verdade, eu moro distante daqui, né? Mas quem, aí- quem indicou você aqui? Não, na verdade, eu já vi essa oficina aqui várias vezes, porque foi? eu vim justamente num torneiro mecânico que tem ali na frente para ele poder tentar me dar uma solução. Bota aqui, Caio. Mas a lojinha dele tá fechada. Aí. Escutou, Renato? Ele é no... Ah, você veio no Caleb. Ele nunca leva. Ah, pra ele tirar então. A gente ia ter que tirar. A gente ia ter que desmontar isso aqui tudinho. Entendeu? E é R$40 cada um, tá? Só que tu vai gastar R$80 pra poder. Porque ele vai sacar e geralmente às vezes estraga a rosca, tem que refazer. R$40 pra poder tirar. Aqui, ó, ficou a marca certinha, ó. É. Pode usar agora a T40. Chega bem pertinho, cara. Aí. Incrível, né? Uhum. Aí, ó. Bem, problema resolvido. Não estragou o parafuso, você pode usar a T40 pra colocar, certo? Tá aí. Você trouxe a pastilha pra trocar? Trouxe. Aí, ó. Aí. Aí, cara. É. Nossa. Problema resolvido. Aí. E o... Ó, isso aqui eu vou dar uma dica aqui simples e fácil, tá? Pera aí, cara. Deixa eu pegar a chave. Aqui a gente resolve tudo, pode ficar tranquilo. Maneiro, maneiro. Aqui, ó. Chega aqui, cara. Mostra aqui. Isso aqui tem que ser limpo. Pode ficar assim não, tá? Se não jogar isso aqui pra cá, a pastilha não entra de maneira nenhuma, certo? Nenhuma. Agora tem que jogar isso aqui pra cá, ó. Vou até aproveitar aqui. Ó. Aqui, ó. Vou colocar o dedo aqui pra não cair o... Ó. Se não jogar pra lá, ela não entra. Ó, tá vendo aqui? Uhum. Cadê a pastilha nova? Rapaz, vou te falar uma coisa, a Cobrec, Scud é muito boa, tá? Cobrec também é muito boa. É porque quando a pastilha ela vem muito grossa, ela fica difícil de entrar ali, tá? Uhum. Já a Cobrec não, ela já vem numa medida já perfeita. Isso aqui, lá dentro ele entra assim, ó. Por isso que é importante, se não sacar, não sai não, tá? É, Olha lá, ele é assim, Caio. Ó, sim. do jeito que E tá trava. aqui. É, ele é assim, ó, dessa maneira aqui, ó. Deixa eu explicar pra você ter uma noção. Aqui, ó. Tá vendo aí, Caio? Olha lá. Uhum. Ó. Tá vendo? Quando você consegue tirar só esse, e esse aqui fica preso... Não consegue tirar. Não, aí você consegue colocar. Você vem com ele assim, ó, encaixa. Entendi. Entendeu? Você vem assim por baixo e você encaixa ele. Aí consegue. Entendeu? É simples. Uma dica boa também. Então, isso aí. O segredo disso aqui é que quando a pessoa coloca... Espera que eu vou dar uma explicação aí. Ó. A pessoa tem que levantar do outro lado. Não precisa nem tirar a roda. Ó. Espera aí, cara. Deixa eu dar uma explicação aqui para a pessoa entender. Calma aí. Isso aqui, essa pastilha aqui é a mais chata para colocar, hein? Não é fácil não, tá? É difícil. Calma aí. Ela é assim, ó. Você tem que... Lá dentro, ela tá acoplada assim, assim. Então você tem que ir lá dentro e fazer assim, ó. Assim. Uhum. Entendeu? Pra poder ficar assim, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Tá vendo? Não é fácil não, tá? Pastilha aqui é uma das pastilhas mais chatas. Todo mundo reclama dessa pastilha aqui pra colocar, tá? Não é fácil não. Porque geralmente, se você tirar ela, você tem que arrancar a roda, certo? Uhum. Tem que remover, tirar, aí é fácil. Entendeu? Mas colocar aqui assim do zero é difícil. Não é fácil não, tá?
Ó, agora você vem aqui, ó. Mostra aqui, cara, aqui embaixo. Ó, tem que fazer assim, ó. Ó, dos dois lados. Ah, eu vou empurrar aqui. Vai, vê se passou essa. Passou? Agora Passou. a outra. A outra agora. Vai. A outra. Passou, Isso. passou. Passou Então, os dois. ó. Porque lá, aqui ela tá assim, ó. Ó, explicar pro pessoal poder entender como é que é fácil. Tá assim. Elas estão assim. Conforme eu coloquei. Uhum. Ó, assim. Coloquei aqui dentro, vou dar um exemplo. Então você tem que vir com a chave de fenda por baixo. Aí ela tá assim, caída. Então você tem que vir e fazer assim, com a chave de fenda. Para encaixar. Aí encaixou a primeira. Aí depois por trás, você vai e levanta a outra também assim, ó. Aqui por trás, ó. Ó. Até ela ficar assim. Tá entendendo o que eu quero dizer, né? Aham, tô entendendo. Até Então, ficar rente. é, tu levanta aqui e depois levanta aqui. Ó, vou botar essa aqui agora. Vai. Ó, vai, levanta. Calma aí. Essa pressãozinha da mola. Então você precisa levantar manualmente. Fui. Tem uma molinha. Certo? Aí. Agora a gente fez a Alien 5 virar uma T40. Agora ficou mais fácil. Essas dicas aqui é importante para poder... Rapaz, o que tem de pessoas aí num sofrimento incrível. É. Entendeu? Então essa dica aqui de você usar uma T40, entendeu? Inclusive tem esse vídeo já no canal, já explicando. É. Mas aí tem pessoas novas aí que ainda não achou esse vídeo. Então, esse dia agora muita gente se inscreveu no canal, entendeu? O canal aí tá crescendo. Pra vocês terem uma ideia, 95 mil horas por mês que eu vi lá no estúdio. Dá pra monetizar mais de 10 canal. Pronto, tá aí, ó. Tá vendo? Resolvido. Resolvido. Isso aqui, ó. Agora, se quiser tirar também aqui É fácil. e passar uma graxa, também é bom. Tá entendendo o que eu quero dizer? Entendeu, Caio? Também dá. Ó, isso aqui não precisa apertar muito não. Sabe pra que é isso aqui? Isso aqui é só pra segurar a pastilha, rapaz. Isso aqui não é roda de trator que você chega aqui e aperta de força, não. Entendeu? Vai lá, pisa lá, Caio. Agora eu vou dar bombeada aqui. Vai. Agora aí. deu freio. Então. Aí, tudo ok, ó. Pode apertar lá, Caio. Isso aí. Levanta agora a roda aí, mostra aí que tá tudo ok. Olha lá. Vai lá, levanta ela pra ir lá. Isso aí. Freia aí pra gente aí, vai. Pisa no... Isso, solta. Vai. Aí, show de bola, meu filho. Ficou um luxo. Você viu como é que foi rápido? Perfeito, perfeito. Então, de Não, parabéns. não foi incrível, rápida? Ganhou mais um seguidor do canal. Aí. E você veio aqui no Caleb, né? Vim no Caleb. No Só que torneio tava mecânico. fechado. Meu filho, você vai ver o Caleb hoje não, só amanhã. É, Eu abri tava só quinta. fechado, tava fechado. Tá bom? E aí eu resolvi perguntar Então, aqui. e detalhe, não é só essas dicas aqui que eu tenho não, tá? Tem a dica aqui da Lander, de tudo. Vários códigos aí de injeção, às vezes dá um defeito, a gente acha defeito rápido, parte elétrica, tudo. Motorzinho desse aqui eu faço de olho fechado, tudo, é coisa simples, entendeu? É, vamos ficar. Bota aí, número do Pix, telefone 21 979 979 22 22 15 15 89. 89. Vou te cobrar baratinho, sabe quanto eu vou te cobrar? Ó, detalhe, tem a gastar ali uns 100 reais, tá? Vou te cobrar Jaciara, minha esposa. Da senhora ali, É, Jaciara Oliveira dos Santos, minha esposa. Jaciara, isso aí. muito legal aí. Não tá barato? Tá barato, tá perfeito. Tá, isso aí. O trabalho que foi feito tá É, maravilhoso. tá, aí, tá barato. E aí, Caio, qual o problema dessa moto aí? Tô curioso, hein? Não é problema não, só vai botar Instalar o carregador porque esse daqui deu ruim. Ah, você vai trocar o carregador pra ele aí, não é? Isso Trocar aí. não, vou botar o outro aqui porque ele falou que não quer tirar esse daqui porque esse daqui tem uma adaptação pra não quebrar. Ah, entendi. Aí ele vai usar esse pra carregar e esse aqui pra ficar de suporte. Ah, entendi, isso aí. Muito bom, isso aí. Show de bola. O nome do senhor é? Nome verdadeiro é Arnaldo, mas Renato é o apelido porque eu jogava bola. Renato, esse Renato Gaúcho, Eu sou Caio. Caio, pô, valeu, obrigado. Pessoal, vou dar uma dica aqui muito importante, certo? O rapaz aqui, ó, trouxe essa moto aqui. Ele é pintor, certo? Tá aqui, ó. O pai dele gosta, ele também pinta. Tá aí, ó. Só que essa moto ficou parada há quanto tempo lá pintando? Ah, umas 2 semanas. 2 semanas. Tá, você pode ver que não vira. A bateria já carregou. Ó, aí, ó. Não pega, não adianta. Ó, isso acontece quando uma moto fica parada aí 2 semanas. Vai ter que dar um tranco nessa moto aqui para poder limpar as válvulas aqui, tá? Ficou parada há muito tempo. Agora depois que ele andar aí, vai ter que dar um tranco na moto, certo? Se pegar no tranco, significa então que a válvula está enforcada. Se der um tranco nela, essa válvula está enforcada, dessa moto aqui, tá?
Então não adianta. Às vezes a pessoa fica aí tentando botar uma moto para funcionar no start e nada, e pensa que é uma coisa, é outra, não é. Dá um tranco. Se pegar, então já sabe que é válvula enforcada. Não resta dúvida. Você quer ver? Dá um tranco aí. É. Dá um tranco pra ver se pega. Liga a chave, tá? Tem que estar tudo ligado aí. Tá ligado? Tá ligado? Olha lá. Se pegar, já sabe. Isso é mais alto, tá? Mais alto que tem válvula. Aí, pegou já, pessoal. Tá vendo? Válvula enforcada. Você pode ver que essa moto aí não tem nem barulhinho de bater balancinho, nada. Tá muito enforcado. Aí. Deixa na lenta. Aí. É válvula enforcada. Talvez, se você der um corinho nela, andar nela, ela vai voltar a pegar no start, tá? Talvez. Se não pegar, esquece. Válvula enforcada, não tem jeito não. Só abrir a tampa aqui, ó. Geralmente são as de escape aqui, ó. Fica enforcada. Só isso, mais nada. E aí, cara, resolveu aqui já? Opa, esse cara é muito rápido, meu Deus do céu. Ih, rapaz, chegou o menino da 99. Rapaz, e a motinha, tá boa? Moto é Honda. Tão luxo? Claro. Ó, você nunca teve Yamaha não, Yamaha é boa também, hein? Ó, acabei de consertar o Yamaha aqui agora. A pinça do cara, os parafusinhos. Tá aí, ó, Yamaha é boa. Tá aí, ó. Renato. Gostando de ver, quer dizer que o motorzinho tá contando. Ó. Vou lá pra Meu praia de filho. Mauá, baixar. Isso aqui é pra quê, isso aqui? É o cadeado da criança. Vou deixar minha criança sem cadeado? Estão roubando muito, né? Claro. É, o pessoal gosta muito de uma Vou 99, tá? enfeitar ela. É. Deixa ela Aí. assim mesmo. Aí, e o baúzinho, ficou show aí? Show de bola. É o Caio. Sabe por que eu não mandei o vídeo do baúzinho explicando? Meu celular deu problema, né? E os vídeos, perdi a metade dos vídeos. Que isso. Na hora que eu fui editar o vídeo, o último vídeo, logo no começo você já começa a ver a falha. Aí a metade do vídeo eu consegui salvar, a metade do vídeo. Fui pra praia de Mauá, baixar. Mauá é mesmo? Aí eu não fui lá pude, pra Mauá, não pude mandar o vídeo aí Honda. ensinando aí, ó, como é que coloca, não Dá um foi? asfalto lá. Fala aí, a gente gravou ou não gravou? Gravou, ficou show de bola. O Caio colocou. Fizemos a gravação, fizemos tudo, mas aí não deu pra mandar porque deu problema. Foi. Mas agora não, agora tá tudo ok, entendeu? É porque às vezes, cara, chega 400 comentários de uma vez só, porque é 200 e poucos vídeos, né? Tava lá em Mauá passeando Isso aí. com ela. Aí, Em Mauá. tá contando, hein? E essa aqui, ó, a motinha do Caio aí, É ó. Honda. Ah, essa aqui é do Caio, ó. Claro, que é coisa boa. A mãe dele agora tá com uma broche também, ó. Aí, ó. Aí a Honda, hein? Pega, essa moto pega? Claro. Oi? Pega não, hein? Eita, tá em marcha, calma aí. Opa, pegou, hein? Pode Sabe por não, quê? mano. Pegou? Isso aí, ó. Sabe por que pegou? Olha, tá lento, Tá ganhando dinheiro esse menino. Sabe por que pegou? Por quê? Porque a moto é Honda, meu amigo. Ó, Yamaha é boa também. Olha a lenta da bicha.